irritando meu pai enquanto ele assiste o Botafogo. Levanta, cara! Porra! Peraí, mas tá vendo o jogo? Tô filmando vocês pra mandar pra uma agência de modelo. O cara deu uma porrada no Chay ali, sem bola. Vou mandar pra uma agência de modelo aqui, peraí, tem que fazer no chão. Modelo, Matheus, pô, sabe essa porra aqui?